Olá, torcedor palmeirense, eu, HP, comentarista esportivo do Nação Alviverde, voltei para trazer o seu giro de notícias e novas informações do nosso verdão querido. Peço agora para que vocês se inscrevam em nosso canal e ativem o sininho das notificações para poderem receber todos os dias as novidades do nosso grande e amado verdão querido. Então põe na tela aí, Gustavão! Eu já iniciei essa sexta-feira dizendo que nesses próximos dias o Palmeiras terá uma grande decisão a ser tomada sobre o futuro do Danilo, que por mais que não esteja recebendo propostas, ainda aguarda forte tensão do clube e a questão em si que está tirando o sono da diretoria não é nem o lucro que pode conseguir com a venda, mas sim o substituto que ainda não foi encontrado, nem sei onde estão procurando então, e mesmo que muitos torcedores coloquem as responsabilidades na diretoria, é bom eu trazer a todos que nem mesmo Abel Ferreira está 100% confiante dos nomes que ele indicou, já que são poucos que têm a qualidade e essa agilidade que o nosso volante demonstrou ter nesses últimos anos. E por enquanto as definições seguem em mistério total no clube, mas o que importa nisso tudo é que todos os profissionais estão focados em garantir o melhor dos substitutos possível para essa função que é tratada pelo Abel Ferreira como a principal para fazer o time voar na temporada. E pergunto para vocês dessas especulações todas, quem seria o melhor nome para substituir o Danilo caso vocês fossem o Barros? Eu escolheria o Fabinho, então, que terá suas chances finalmente nesse Paulistão. E depois de ter sido oferecido ao Palmeiras por 2 anos, quem está tentando encontrar espaço em nosso arquirrival é o lateral Guilherme Costa, que está com as malas prontas para voltar para o Brasil. E para vocês palmeirenses que não se lembram, esse lateral chegou a ser pedido por muitos torcedores na época em que o Abel Ferreira começava aqui seu trabalho. E mesmo que esse lateral não seja muito reconhecido no Brasil, ele tem uma boa qualidade na marcação, no passe, até mesmo nas criações de jogadas para os gols. E na época ele só não veio para cá por exigências do Guangzhou City, que colocou um preço fora da realidade para liberá-lo. E só estou falando disso aqui porque em caso de acertos, muitos vão colocar que a gente tomou um chapéu dos marmintas, mas a realidade é totalmente diferente e é a gente que não viu necessidade em abrir mais negociações por ele. E quem resolveu dar as caras para detalhar sobre o seu futuro no Palmeiras foi o coordenador João Paulo, que deixou mais que claro que sua vontade é sim de um dia estar na seleção, mas o seu foco principal é mesmo de seguir comandando as categorias de base, aonde vem se tornando referência na América toda, por ser um profissional fora da curva, já que ele tem um olho clínico enorme para trazer os melhores destaques dessa geração. E ele confirmou que muitas novidades vão surgir pela frente e garantiu que tem uma negociação pelo Estevão William que se aproxima muito dos valores que o Ender, que foi vendido, e até o momento não há muitas revelações, mas ao que parece é o próprio PSG que não vai deixar essa chance passar em perder um talento como esse para qualquer time. E para muitos torcedores que o pedem como diretor principal do Verdão, o mesmo deixou claro que recebeu sim essa proposta da presidente no começo de seu mandato, mas resolveu não aceitar por priorizar dar sequência em seu trabalho. E essas novidades foram uma das poucas que pretendo trazer aqui para vocês palmeirenses que gostam muito do João Paulo, desse coordenador que está mudando o futuro do Palmeiras em todos os aspectos, e mais coisas virão, certinho? E com o empresário do Claudinho garantindo que ele não vai deixar o Zenit de nenhuma forma, muitos palmeirenses estão desacreditando que realmente ele esteja em negociações com o Palmeiras. E quero confirmar a todos que esse tipo de preocupação é totalmente comum no mercado da bola, já que jamais vão colocar o Claudinho contra seu atual clube. E afirmo que essa chegada dos dirigentes do Zenit no Brasil tem como exclusividade solucionar não só essa questão com o meia, mas também com o nosso arquirrival, que está fazendo de tudo para conseguir diminuir os valores de 120 milhões de reais pelo Yuri Alberto. E antes de qualquer coisa, deixo mais que claro que nesse momento temos as questões salariais pré-definidas. E o que será buscado agora é um desfecho com o principal ponto da negociação, que é o do Zenit, que pode até não estar animado com a reunião, mas pode mudar totalmente sua decisão, e quero saber se esse esforço todo vale a pena para ter o Claudinho por aqui. Eu lembro ainda que sua multa é próxima dos 100 milhões de reais, viu? Então comentem abaixo. E em forma de homenagem de aniversário e gratidão por tudo que o Abel Ferreira está fazendo no clube, o Palmeiras, juntamente com seus fornecedores, fizeram questão de dar todo o suporte para o nosso treinador lançar uma nova versão de seu livro, que desde o lançamento vem fazendo bastante sucesso, não só com os palmeirenses, mas até com os torcedores rivais, que a partir desse livro estão reconhecendo que o Abel não é qualquer treinador, mas sim se trata de um profissional que busca evoluir a cada instante que passa nas questões táticas. E de todas as confirmações boas, fiquem cientes que todos os lucros também que
tivemos com essas vendas estão sendo destinadas para ações voluntárias, que contribuem muito para quem de fato precisa, e mesmo quando aqueles secadores veem todas aquelas homenagens do estado de São Paulo como desnecessárias, de tanta inveja, mostrem que o Abel é muito além de um treinador de futebol, e a cada vez que penso no dia em que ele for embora, já me traz aquela emoção forte de não saber suportar tal perda. E será que com vocês também é assim? Pois comentem aí. E enquanto o estádio da Supercopa não está definido, quem está agindo nos bastidores para conseguir a liberação dos nossos destaques Endrick e Giovani ao nosso Barros, que ao lado da comissão técnica vê essa ausência deles como um grande prejuízo para quem tem uma final no meio de janeiro para disputar, e do outro lado existe uma pressão enorme na seleção para que eles sejam escalados para essas partidas internacionais, já que tudo o que aconteceu na Copa do Mundo estará de todas as formas virando a página do livro que eles próprios criaram, mostrando com o Patatite, e claro, a nova geração que está sendo observada na entidade vai ser essa solução, e das muitas indefinições, a única que temos disso tudo é que quem decide no final das contas se vão ou não são os próprios jogadores, que já devem ter recebido uma ligação do Abel Ferreira para manterem seus treinos aqui com o foco de priorizar a pré-temporada no clube, e que a entidade encontre então outras soluções, pois em primeiro lugar a prioridade está sempre em nosso Palmeiras, pois quando era para eles chamarem nossos jogadores, eles preferiram levar aqueles cabeças de bagre, concordam? E a grande novidade que está sendo preparada para essa última semana é enfim a renovação do Dudu, que resolveu terminar logo com essa novela xarope. Ah, graças a Deus! E nos bastidores da academia vem sendo preparada pelo marketing uma grande surpresa para que esse momento seja eternizado no clube, já que estamos fechando um acordo com um dos maiores ídolos que já passou por aqui, independentemente de qualquer empecilho que já houve nessas negociações. O importante é que teremos o nosso ídolo em campo por mais alguns anos, e com toda certeza ele estará nos representando e jogando como um verdadeiro torcedor, que sabe o sentimento que é vestir a camisa 7 do Palmeiras, e vamos aguardar na grande expectativa os últimos detalhes disso, pois o objetivo do clube é deixar marcada toda a assinatura que vai efetivar sua permanência até 2025 aqui, e se agora sim vocês mais tranquilos consideram o Dudu estando na primeira prateleira de ídolos, então deixem um comentário aí. Bom, eu tô ficando por aqui com o giro de notícias de hoje do nosso Verdão e retorno amanhã, se Deus assim o quiser. Obrigado pelos views e likes para os nossos vídeo posts diários, e continue assim, pois estaremos sempre juntos por aqui com essa nossa torcida apaixonada e que muito ama esse nosso Verdão em decacampeão. Até amanhã e avante Palmeiras sempre, que de fato é campeão!